Seja muito bem-vindo ao canal Oração a Deus. Aqui você encontra palavras que transformam, orações que tocam os céus e revelações que iluminam sua jornada. Este não é apenas mais um vídeo. É um mover espiritual, um encontro com a voz de Deus através da intercessão de São Miguel Arcanjo, sob a luz poderosa do Salmo 23. Se você chegou até aqui, saiba, não foi por acaso. Existe um propósito divino sendo ativado neste exato momento. Fique comigo até o fim, porque esta oração é uma chave. E quando você liberar esta chave com fé, vai perceber que portas antes trancadas começarão a se abrir. Se sentir algo se mover no seu espírito, escreva com fé: São Miguel é o meu pastor, e nada me faltará. Essas palavras têm poder. Elas não apenas declaram fé, elas abrem caminhos. Inspirada nas promessas do Salmo 23, esta oração revela que São Miguel Arcanjo não é apenas um guerreiro do alto, mas também o enviado de Deus para guiar os seus passos. Assim como o salmista declarou que o Senhor é o pastor que nos conduz por verdes pastos, nós hoje declaramos: São Miguel é o guardião do meu caminho, e sob sua espada flamejante eu ando em segurança. Ele me guia por caminhos retos, me livra dos laços ocultos, me protege nas encruzilhadas da vida. Ainda que eu ande por vales sombrios, ainda que o medo me cerque, eu não temerei, pois São Miguel está comigo. Ele é o sentinela invisível que não dorme, o guardião fiel que vigia minha alma e sela meu destino com vitória. Ó São Miguel Arcanjo, defensor invencível, entra agora com tua presença em minha vida. Toma conta da minha mente, do meu coração, dos meus pensamentos e das minhas decisões. Assim como no Salmo 23 o Senhor prepara uma mesa na presença dos inimigos, prepara também para mim uma providência diante das afrontas, uma honra onde antes houve vergonha, um renovo onde antes houve cansaço. Passa à frente das minhas guerras invisíveis, corta com tua espada todas as amarras espirituais, quebra os grilhões do desespero, dissolve toda a carga negativa lançada contra mim, que cada armadilha do inimigo seja desfeita agora, que cada nó seja desatado pela força da tua luz. E onde havia escuridão, brote agora uma nova esperança. Senhor dos exércitos, que enviaste São Miguel como líder das milícias celestes, ordena que ele caminhe à frente de cada passo meu. Que eu seja conduzido por pastos verdes de sabedoria, que minha alma encontre descanso em tua presença. Se as águas da vida parecerem agitadas, acalma, ó Deus, cada tormenta através da presença protetora de teu arcanjo. São Miguel, refaz minhas forças quando me sinto fraco. Renova minhas motivações quando penso em desistir. Sopra teu vigor em minha alma abatida. E se algum dia me sentir abandonado, lembra-me que mesmo no vale da sombra da morte, tu estavas ali, invisível aos olhos, mas presente em cada detalhe. Assim como o salmista sentia-se guiado com cajado e vara, nós hoje declaramos: é a espada de São Miguel que nos conduz e protege. A cada inimigo que se levanta, um exército se forma ao nosso redor. A cada mentira lançada contra nós, a verdade do céu se posiciona. A cada fraqueza exposta, a graça de Deus se manifesta com mais força. Nenhum mal nos atingirá, pois esta casa, esta vida, esta jornada, já está selada pela presença de São Miguel, e onde ele está, o mal não prospera. Se esta oração já está fazendo sentido para você, escreva nos comentários: São Miguel está cuidando do meu caminho. Essas palavras não são apenas frases, são declarações proféticas. Elas liberam luz, ativam promessas e reafirmam que estamos caminhando sob uma autoridade celestial. Ó glorioso arcanjo, tu que contemplas o trono do Altíssimo, estende tua proteção sobre meu lar, meu trabalho, minha saúde e minha família. Se algum caminho estiver encoberto, revela. Se houver decisão difícil a tomar, dá-me discernimento.
Se houver injustiça me cercando, vem com tua espada e estabelece ordem. Assim como no Salmo 23, que minha cabeça seja ungida com óleo e minha taça transborde. Que tudo o que foi retido até aqui por obras ocultas, inveja ou empecilhos espirituais, seja agora liberado. Que as bênçãos do alto fluam livremente sobre mim. Que a abundância não falte. Que a graça me acompanhe. E que a bondade me siga todos os dias da minha vida. Fique comigo até o fim desta oração. Estamos apenas no início. Ainda há muito a ser liberado sobre a sua vida. E quando terminarmos esta jornada, você vai entender que a espada de São Miguel e as promessas do Salmo 23 não são apenas simbólicas, são espirituais, reais, e estão se cumprindo agora mesmo. Ó São Miguel Arcanjo, continua marchando à frente de cada passo meu. Tua espada não corta apenas o mal visível, ela também rompe com o invisível, com os pensamentos que me limitam, com os sentimentos que me paralisam, com as lembranças que me ferem em silêncio. Assim como aprendemos no Salmo que o Senhor refrigera a alma, peço agora que tu, Miguel, sopre sobre mim esse alívio interior. Há lutas que não são vistas, mas são sentidas. Há batalhas que ninguém percebe, mas que consomem as forças todos os dias. Por isso te peço, entra no mais profundo do meu espírito. Restaura o que foi quebrado, fortalece o que está fraco, acende a chama da fé em lugares que foram apagados pela dor. Se há escuridão no caminho, que tua luz a transforme em clareira. Se há silêncio pesado nos ambientes, que tua presença seja o novo som. Se há medo na madrugada, que tua guarda celeste seja o alívio que me permita dormir em paz. Ó Miguel, que eu possa sentir a certeza de que mesmo que eu caminhe por terrenos secos e vales solitários, o céu me acompanha. Tu és a espada erguida que não dorme. És o escudo que nunca enferruja. És o guerreiro que foi chamado para me proteger. Ainda que tudo pareça ruir ao meu redor, a promessa viva da palavra permanece sobre mim. Bondade e misericórdia me seguirão, e tu, arcanjo fiel, me guiarás por onde eu for. Há momentos em que a alma se sente cansada, como se estivesse presa em um deserto sem fim. Mas assim como o salmista foi conduzido a pastos verdejantes, conduz também a minha história para terras de renovo. Leva-me para além da dor, além das dúvidas, além do desgaste emocional. Em nome do Senhor que te enviou, leva-me de volta ao lugar onde a esperança vive. Que tudo aquilo que tenta roubar a minha fé seja silenciado agora. Que toda seta de desânimo volte ao remetente. Que toda opressão, mesmo disfarçada de rotina, seja dissipada pela luz da tua espada. E se alguma força maligna tentou se estabelecer sobre minha casa, minha saúde ou meus caminhos, que seja agora cortada pela raiz em nome de Deus. Se você sente que São Miguel já está atuando em áreas invisíveis da sua vida, escreva nos comentários com fé. A espada de São Miguel me protege em cada direção que eu seguir. Que esta declaração seja como um decreto espiritual para esta nova fase. Ó Príncipe Celestial, guia-me pela vereda da justiça. Livra-me de caminhos tortuosos, de alianças perigosas, de palavras disfarçadas que ferem mais que espadas humanas. Afasta os que se aproximam apenas para sugar, para sabotar ou semear confusão. E aproxima os que vêm da parte de Deus, aqueles que somam, que elevam, que fortalecem. Que minha mesa seja cercada por presença divina, e não por conveniências vazias. Que a minha confiança esteja em ti, Miguel, pois sob tua guarda, nenhuma injustiça permanece em pé. Mesmo em meio às adversidades, eu profetizo que verei o bem de Deus se manifestar. E quando me faltarem palavras, lembra-me do poder de um silêncio cheio de fé. Quando me faltarem forças, lembra-me do que está escrito. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Essa promessa não caduca. Essa palavra não expira. Ela permanece viva em minha história, pois não foi apenas escrita, foi selada no céu. E hoje, mais uma vez, tu confirmas isso. Eu estou sendo protegido, mesmo quando não percebo.
Que esta oração alcance também aqueles que amo. Que a espada de São Miguel vá onde eu não posso ir. Que toque vidas à distância. Que proteja os que estão em outra cidade, outro estado, outro país. Que seja como um raio de luz atravessando fronteiras, chegando até onde meu clamor não alcança, mas onde a tua missão atua com precisão. Se alguém da minha família precisa de socorro, envia agora teus anjos de prontidão. Se alguém que carrego no coração está prestes a desistir, sopra alívio sobre sua mente. E se existe alguma armadilha preparada contra mim ou os meus, quebra agora esse ciclo, em nome de Jesus. Miguel. Em meio a essa oração, quero lembrar que aquilo que lemos no Salmo 23 não é apenas um texto antigo, é uma verdade viva. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Essa é minha herança, minha rocha firme. E tua espada, arcanjo guerreiro, é extensão desse cuidado. Ela se move não por acaso, mas por direção divina, e quando ela está erguida sobre mim, todo o mal precisa recuar. Guia-me, Miguel, como guia um general aos seus soldados. Que cada decisão que eu tomar esteja alinhada com o propósito divino. Que eu não ande à frente do tempo de Deus, nem fique preso a passados que Ele já encerrou. Que meus olhos sejam luz, que meus pensamentos sejam claros, que minha fé seja firme, e que minha vida seja terreno fértil para as bênçãos do céu. E mesmo que o inimigo tente se infiltrar com dúvidas, confusão ou desânimo, que a espada da verdade se levante sobre mim e dissipe todo o engano. Seguimos em oração. Há mais revelações espirituais reservadas para você nas próximas palavras. Que o céu permaneça em movimento e sua alma continue aberta ao que Deus deseja liberar. Ó São Miguel Arcanjo, neste momento sagrado, em que cada palavra se torna ponte entre o céu e a terra, eu abro minha alma diante da tua presença. Toma conta das áreas esquecidas do meu coração, das dores que nunca foram ditas, dos pesos que escondi até de mim mesmo. Inspirado nas promessas do Salmo 23, onde a alma encontra refrigério e o espírito é guiado em paz, peço agora que tua presença, São Miguel, traga esse mesmo descanso sobre minha mente e meu interior. Leva embora todo o cansaço acumulado, toda angústia oculta, todo esgotamento espiritual. São Miguel, liberta-me de tudo aquilo que adoece em silêncio, de todo o sentimento pesado que carrego há tanto tempo e nem sei mais porquê. Conduz-me para longe da ansiedade, da dúvida, do medo e guia-me até as águas tranquilas da presença de Deus. Ainda que o mundo exija pressa, ensina-me a andar com fé, que eu saiba esperar com sabedoria e avançar com confiança. Que mesmo quando os caminhos parecerem estreitos, tua mão firme esteja ao meu lado. São Miguel, quando a solidão tentar me cercar, sela ao meu redor um círculo de presença celestial. Quando a rejeição bater à porta, cobre-me com tua armadura de honra. Quando o inimigo me acusar, seja a tua voz a declarar: este filho é guardado pelo céu. E mesmo que as palavras dos homens tentem me definir, lembra-me que minha identidade está escrita em Deus e selada pelo sangue do Cordeiro. São Miguel, arcanjo do Altíssimo, não permita que eu me perca nos ruídos do mundo. Acalma a minha mente para que eu ouça a direção divina. Dá-me discernimento para reconhecer os atalhos perigosos e coragem para permanecer no caminho certo. Como está escrito, guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Que eu caminhe, não por vaidade ou por medo, mas por convicção do que é certo. Que minhas decisões sejam firmadas em rocha, não em areia. Que minhas palavras tenham peso de verdade e meus passos sejam guiados pela luz do céu. E se em algum momento eu fraquejar, ergue-me como um soldado que é restaurado, não descartado. Se você sente que está sendo fortalecido por esta oração, escreva nos comentários com fé: São Miguel está restaurando minha força interior. Sua declaração ativa no invisível aquilo que Deus já começou a operar. Há momentos em que tudo parece desordenado, como se os dias escapassem pelos dedos. Mas hoje eu declaro:
Há uma nova ordem espiritual se estabelecendo sobre minha vida. Há uma nova estrutura sendo formada. O que antes era confusão será clareza. O que antes era atraso será alinhamento. O que antes parecia repetição de fracassos será substituído por um ciclo de vitórias. Porque o Deus do Salmo 23 não apenas promete, ele cumpre. Ele não apenas guia, ele permanece. E tu, Miguel, és o guardião dessa jornada. Caminha comigo pelas manhãs, cobre-me à noite, permanece ao meu lado em todos os desertos e colheitas. E se houver dentro de mim algo que precise ser quebrado, orgulho, mágoa, orgulho espiritual, autossuficiência, que tua espada não apenas proteja, mas também corrija. Que toda raiz amarga seja arrancada. Que todo medo ancestral seja vencido. Que os grilhões do passado sejam removidos. E que a leveza de quem está em paz com Deus tome conta de cada canto da alma. Pois o verdadeiro descanso não está em deitar o corpo, mas em silenciar o espírito dentro da presença divina. Dá-me, São Miguel, o descanso que vem do alto. O descanso que vem de confiar. O descanso que vem de saber que nada me faltará, porque o Senhor é o meu pastor, e a tua espada está à minha frente. Se houver mentiras sendo ditas ao meu respeito, calúnia, fofoca, distorções, que tu se levantes como juiz e defensor. Que a verdade prevaleça. Que nenhuma palavra lançada pelas trevas encontre abrigo em minha vida. Que o som da verdade espiritual seja mais forte que o ruído das críticas. E que eu aprenda a me calar diante das injustiças, não por medo, mas por confiança de que o céu me justifica. Como diz o Salmo, preparas uma mesa na presença dos meus adversários. Que essa mesa chegue com honra, com favor, com vitória inesperada. Que aquilo que tentaram usar contra mim se transforme em testemunho de superação. São Miguel, peço-te também por minha casa. Que cada cômodo seja tocado pela tua presença. Que haja harmonia nos relacionamentos, cura nas palavras, leveza nos silêncios. Que cada quarto seja lugar de descanso e não de brigas. Que a sala seja espaço de encontros, não de isolamento. Que a cozinha seja altar de provisão e não lugar de falta. Que a porta de entrada seja passagem de bênçãos e não de contendas. E se houver qualquer influência que tente se infiltrar aqui, seja por palavras, objetos, visitas ou memórias, que seja agora expulsa pela autoridade que há em ti, Miguel, príncipe do exército celestial. E enquanto sigo em oração, lembro com reverência que há 23 promessas no Salmo que inspiram esta caminhada. Que cada uma se cumpra no tempo certo, sem atraso e sem antecipação. Que o favor de Deus me alcance nos detalhes. Que a misericórdia do Senhor me cubra como um manto, e que ao olhar para trás eu possa reconhecer: não caminhei sozinho, fui guiado, protegido, sustentado pelo pastor e pelo arcanjo. Se essa palavra fez sentido para a sua vida, escreva com fé: o Senhor é meu pastor e São Miguel é meu defensor. Compartilhe esta oração com alguém que esteja precisando de paz. Você pode ser resposta de oração na vida de alguém. Continue comigo. O que está sendo liberado nestas palavras é semente para um novo tempo. Ainda há águas a serem tocadas, promessas a serem ativadas e batalhas a serem vencidas com a espada de São Miguel à frente e a certeza de que a vitória já começou. São Miguel Arcanjo, continua comigo neste caminho de fé, não apenas como protetor das minhas batalhas, mas como guia dos meus pensamentos. Quantas vezes caminhei em círculos, repetindo atitudes, sofrendo por não entender os sinais? Quantas vezes o meu coração gritou por direção, mas minha mente estava envolta em névoas? Hoje eu peço: clareia minha visão, fortalece minha percepção. Se algo não vem de Deus, que eu perceba antes mesmo de tocar. Se algum convite esconde armadilhas, que tua presença me alerte antes da queda. E se algum caminho me afasta da presença do Pai, corta pela raiz, antes que me desvie. Assim como o Salmo 23 diz que o Senhor me guia por veredas de justiça, também declaro que São Miguel vai adiante, limpando as rotas,
abrindo passagem entre espinhos e obstáculos. Que cada passo meu seja conduzido com discernimento, prudência e sabedoria. Tira a venda dos meus olhos. Rompe os enganos que alimentam decisões erradas. E me ensina a esperar o tempo do alto. Que eu não antecipe promessas, nem fique preso a portas que o próprio Deus já fechou. Caminhar em fé não é correr, é obedecer. É andar na cadência do céu e não no ritmo da ansiedade. Arcanjo fiel, entra agora nos meus relacionamentos. Mostra-me quem deve permanecer e quem já cumpriu seu ciclo. Há vínculos que alimentam, mas também existem laços que drenam. Que tua espada corte o que me afasta do propósito. Pessoas que confundem, palavras que paralisam, alianças que foram feitas fora da luz, que tudo isso perca o poder de influência. E que, ao mesmo tempo, tu traga para perto os que edificam, os que oram junto, os que se alegram com minha vitória. Que haja comunhão e não competição. Que haja respeito e não manipulação. Que eu saiba discernir vozes doces que escondem veneno e reconhecer até nas falas simples aqueles que são instrumentos de Deus para a minha vida. Se você sente que precisa de direção, escreva nos comentários com fé. O Senhor me guia, e São Miguel prepara o caminho. Sua declaração pode parecer pequena, mas carrega o peso de uma mudança celestial. A palavra dita com fé se torna estrada no mundo invisível. Ó guardião celeste, entra também no campo das minhas decisões. Ajuda-me a planejar com sabedoria e executar com coragem. Que cada escolha que eu fizer daqui em diante tenha o selo da paz interior. Tira do meu caminho o medo de errar, a paralisia diante das dúvidas, o desespero de querer tudo de uma vez. Ensina-me a confiar no tempo do céu. Ensina-me a entender que existe glória no processo, que há beleza em crescer devagar, que não preciso provar nada a ninguém, apenas andar de forma fiel ao chamado que Deus me confiou. Se em algum momento eu estiver prestes a ceder ao impulso, à raiva ou à pressão, que tua presença, São Miguel, me interrompa. Que tua espada me alerte. Que o Espírito Santo me acalme. Nem toda porta aberta é bênção. Nem todo convite é propósito. Que cada sim e cada não que eu disser seja direcionado pela presença de Deus, e não pela carência, orgulho ou medo. E se eu já entrei em caminhos errados, que tua luz me traga de volta. Que haja tempo, que haja cura, que haja recomeço. Lembro agora das palavras do Salmo 23. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Essa não é apenas uma frase, é um decreto eterno. Significa que não importa o quão escuro seja o ambiente, a luz do céu estará comigo. Não importa a profundidade do vale, a presença do Altíssimo me acompanha. E tua espada, São Miguel, é o reflexo visível dessa companhia. Por isso eu declaro: mesmo que eu enfrente dias difíceis, ainda assim serei sustentado. Mesmo que eu não veja saída, ainda assim serei guiado. Mesmo que eu sinta medo, ainda assim estarei protegido. Porque eu não caminho só. Se essa parte da oração está gerando paz no seu coração, escreva com fé: mesmo no vale, o Senhor está comigo e Miguel me guarda. Isso não é só uma frase, é uma afirmação espiritual de que você não será derrubado. São Miguel, visita agora os ambientes onde tomo minhas decisões. O lugar onde trabalho, onde oro, onde descanso. Que todo esse território seja espiritualmente alinhado com a vontade de Deus. Que nenhum ruído espiritual me atrapalhe. Que minha mente esteja livre para ouvir a voz do alto. Que eu consiga discernir até os detalhes mais sutis os olhares, os gestos, as intenções. E que eu seja sensível à tua direção mesmo nos momentos mais silenciosos. E se houverem alianças que ainda me prendem ao passado, vínculos não resolvidos, pactos feitos na dor, sentimentos guardados que ainda têm poder sobre minhas escolhas, que tua espada, São Miguel, desfaça tudo aquilo que já não carrega mais a assinatura de Deus. Que minha vida seja leve, limpa e livre para viver um novo tempo.
e que neste tempo eu reconheça cada intervenção divina com gratidão. Hoje, mais uma vez, eu me lembro da simbologia que carrego com fé. O número 23 não é apenas um número. Ele representa um pacto com as promessas do Salmo. Ele é memória de livramento. Ele é lembrete de que Deus não me esqueceu e que a bondade e a misericórdia me seguirão, não por um dia, mas por todos os dias da minha vida. Por isso, quando o cansaço tentar me dominar, eu me lembrarei. 23 é promessa. 23 é presença. 23 é proteção. São Miguel, que nenhuma palavra lançada contra mim prospere. Que nenhum plano feito nas sombras avance. Que nenhum olhar invejoso permaneça. Levanta-te como escudo. Firma-te como muralha. Sela minha casa, meus planos, meu coração, e que a unção da verdade esteja sempre sobre mim. Que nada me afaste da promessa. Que nada me faça retroceder. E que ao final de cada dia eu possa repetir: fui guiado, fui protegido, fui cercado pela bondade do céu. Seguimos juntos nessa jornada de fé e libertação. Ainda há águas profundas a serem atravessadas e céus mais altos a serem tocados. E nesta caminhada, São Miguel vai à frente, com a espada erguida e os olhos firmes no trono de Deus. São Miguel Arcanjo, defensor incansável dos filhos de Deus, neste instante, peço que entres na área mais vulnerável da minha existência, a minha mente. Quantas guerras se travam em silêncio nos pensamentos? Quantas batalhas se perdem antes mesmo de começar, por causa de medos antigos, traumas não resolvidos, palavras que foram ditas e nunca esquecidas. Tu, que combates as trevas com luz, corta agora toda a raiz de confusão mental, toda influência invisível que tenta me desestabilizar, toda seta emocional lançada para me enfraquecer. Reveste minha mente com teu capacete de clareza. Que pensamentos de culpa, medo, escassez ou indignidade sejam silenciados, e que a verdade de Deus prevaleça. Eu sou guardado, amado, escolhido e protegido. O Salmo 23 nos lembra que o Senhor unge nossa cabeça com óleo e faz nossa taça transbordar. Por isso te peço, Miguel, unge minha mente com paz, que minha alma transborde discernimento, que eu enxergue além da aparência, além do momento, além da dor, que pensamentos destrutivos não encontrem abrigo em mim, que eu não me torne refém das vozes que me dizem não vai dar certo, você não é capaz, você vai fracassar. Que essas mentiras sejam agora caladas pela tua presença, e que no lugar do caos, entre o sopro do Espírito Santo, trazendo ordem interior. Se você sente que sua mente está sendo tocada nesta oração, escreva com fé: minha mente está sendo restaurada pela luz de Deus. Que esse ato simples se torne um marco espiritual. A declaração que inicia um novo tempo na sua forma de pensar. São Miguel entra também nos meus sentimentos. Há dores que não sangram, mas machucam. Há feridas que ninguém vê, mas que doem sempre que algo as toca. Há lembranças que deveriam estar curadas, mas que ainda têm força para me fazer recuar. Por isso, hoje eu te peço, sela meu coração. Passa com tua espada não para ferir, mas para cortar o que já não deve permanecer. Se há ressentimentos guardados, libera perdão. Se há saudades que me paralisam, transforma em gratidão. Se há dependências emocionais, substitui por equilíbrio e maturidade. Tu que és o arcanjo da coragem, ensina-me a ser valente também no amor, a amar sem medo, a perdoar sem reservas, a seguir em frente sem carregar pesos do passado. Que meu coração seja puro, não por ser ingênuo, mas por ser restaurado. Que eu não viva se defendendo de tudo, mas aprendendo a discernir o que é real e o que é reflexo da minha própria insegurança. São Miguel, limpa o espelho da alma, para que eu veja a mim mesmo como Deus me vê e que eu também saiba enxergar os outros com compaixão. E se em algum momento eu duvidar do meu valor, lembra-me das palavras do Salmo 23. Nada me faltará. Isso inclui amor, dignidade, paz interior,
Isso inclui reconhecimento, direção, presença. Porque quando o Senhor é meu pastor, e tu és meu protetor, não falta o essencial, não falta o que é eterno, não falta o que me sustenta de verdade. São Miguel, visita agora as lembranças que me amarram. Vai até a origem da dor. A infância esquecida, os abusos silenciados, as palavras que moldaram crenças erradas. Liberta-me das prisões internas, dos ciclos emocionais repetitivos, da autoimagem distorcida. Que tua luz invada os porões da memória, os lugares empoeirados onde escondi a dor. E ali, onde por tanto tempo habitaram traumas, instala agora a presença da cura. Que cada lágrima não derramada se transforme em rio de renovação. Se essa oração está tocando partes profundas da sua alma, escreva nos comentários. São Miguel está curando o que ninguém vê. Você pode estar liberando palavras que serão âncora para outra pessoa não desistir. Arcanjo poderoso, entra também nas áreas onde me sabotei, onde eu deixei de acreditar em mim, onde eu aceitei menos do que merecia, onde eu me acomodei por medo de tentar de novo. Reacende em mim a fé, não só em Deus, mas também naquilo que Ele colocou dentro de mim. Me dá coragem para me posicionar, para crescer, para romper com o que me limita. Que eu não me conforme mais com pouco, que eu não aceite mais viver de migalhas, que eu entenda que se o meu pastor me conduz e se tua espada me protege, então existe grandeza reservada para minha vida. E se alguém tentou me fazer acreditar que eu sou pequeno demais, fraco demais, incapaz demais, que essas vozes sejam substituídas agora pela voz de Deus dizendo: você é meu, eu te formei, eu te sustento, eu te envio. São Miguel, confirma em mim essa verdade. Corta os laços da inferioridade, restaura minha postura, levanta-me como quem carrega a identidade celestial. E quando eu duvidar do futuro, que tua espada aponte para o alto, para o trono, para o céu, para o propósito. Que o número 23, que representa promessas, lembre-me. O Senhor cuida de mim, inclusive nos detalhes que ninguém vê. Que a bondade e a misericórdia estão comigo, mesmo nos dias em que tudo parece oculto. Que o céu não se esquece de quem confia. E assim como diz o Salmo, preparas uma mesa na presença dos meus inimigos, que essa mesa também seja preparada na presença das minhas dúvidas, dos meus medos, das minhas batalhas internas. Que eu sente a mesa com coragem, fé e paz. Porque o que me sustenta não vem das circunstâncias, mas da promessa. São Miguel, por fim, entra onde ninguém entra, no íntimo da alma. Restaura o entusiasmo de viver, cura a apatia, a frieza, o conformismo. Coloca fogo onde só havia cinzas. Que meu espírito volte a se mover, a sonhar, a esperar. Que meu coração volte a bater com propósito. Que a cada novo amanhecer eu me lembre: o céu está comigo, e a espada de Miguel permanece erguida ao meu favor. Permaneça em oração, as próximas palavras carregarão novas respostas. Ainda há libertações sendo liberadas e promessas sendo ativadas. Você não está aqui por acaso. Está sob um chamado, um mover, um tempo novo. E São Miguel continua à frente. Ó São Miguel, arcanjo guerreiro do céu, levanta-te agora sobre minha história. Entra nas decisões que ainda não tomei, nas respostas que ainda não chegaram, nos caminhos que ainda não enxerguei. Às vezes me sinto parado diante de encruzilhadas, sem saber se devo continuar, recuar ou esperar. Mas neste momento de oração eu clamo: guia-me conforme o coração de Deus. Que tua presença traga discernimento sobre as dúvidas, que tua espada silencie os conselhos errados, que tua luz revele os perigos escondidos. Não quero mais andar com medo de errar, quero andar com paz, por saber que estou sendo conduzido. Tu que és enviado do Altíssimo, desce agora com autoridade sobre as portas fechadas da minha vida. Se há alguma porta que o próprio céu trancou, que eu aceite com sabedoria.
Mas se há portas que foram trancadas por obra das trevas, por inveja, por palavras contrárias, por feridas antigas que sejam abertas agora, pela tua espada flamejante. O Salmo 23 me lembra que há uma mesa preparada para mim, e se essa mesa está posta, então as portas também precisam se abrir. As portas da provisão, da direção, da libertação. As portas da alegria e da promessa. Se você está orando por uma direção clara em sua vida, escreva com fé: São Miguel, abre os caminhos que Deus preparou para mim. Sua palavra libera o agir do céu no invisível. Ó guardião celestial, entra nos sonhos que adormeceram. Quantas vezes a esperança foi enfraquecida pela demora? Quantas vezes o coração foi se calando, porque as respostas não vieram como se esperava? Mas tu, São Miguel, não deixas que as promessas sejam esquecidas. Tu és aquele que mantém acesa a lembrança de que quem prometeu é fiel para cumprir. Sopra agora sobre os sonhos que pareciam mortos. Restaura a visão de quem havia desistido de sonhar. Renova os propósitos que foram engavetados. E mostra que o tempo de Deus nunca está atrasado, está sempre alinhado com o céu. Assim como o Salmo declara que o Senhor me conduz por pastos verdes, peço-te que me conduzas também para lugares onde minha fé possa florescer. Tira-me dos ambientes secos onde a alma se cansa, onde a mente se afasta, onde a presença de Deus é esquecida. Leva-me para perto de quem ora, de quem edifica, de quem me aproxima do que é santo. E se for necessário, que tua espada corte conexões que estão me afastando do céu. Prefiro a dor de um corte agora do que o peso de uma prisão espiritual amanhã. São Miguel, entra também nas áreas da minha vida que ainda estão em construção. Me ensina a ter paciência com o processo. A não comparar minha jornada com a dos outros. A não correr atrás de resultados apenas para me sentir aprovado. Ajuda-me a viver com profundidade e não com aparência. A caminhar com consistência e não por impulsos. Que eu entenda que a promessa do Salmo 23, certamente a bondade e a misericórdia me seguirão, não tem data de validade. Ela não depende da fase. Ela permanece em todas as estações da vida. Se essa oração está te dando paz sobre o tempo de Deus, escreva nos comentários. O tempo de Deus é perfeito, e São Miguel está me guiando. Que sua palavra fortaleça sua alma e desperte fé em quem também precisa dessa verdade. Miguel, príncipe das milícias celestiais, ergue tua espada diante das mentiras que rondam minha mente. Aquelas vozes que me dizem que estou atrasado, que não vai mais dar tempo, que perdi oportunidades demais. Silencia todas elas. Que eu não ande pela lógica do mundo, mas pela agenda do céu. Que eu entenda que um sim de Deus em um dia pode valer mais que anos de luta solitária. Que a unção de aceleração divina me alcance, não para correr por desespero, mas para andar no compasso da promessa. Ó arcanjo, entra também nos ciclos da minha rotina. Às vezes é no dia comum que a fé se desgasta. Ajuda-me a ver sentido, até no que parece pequeno. Que eu saiba orar lavando a louça, adorando enquanto dirijo, agradecendo no meio do trabalho. Que minha espiritualidade não dependa de sensações, mas de presença contínua. Que minha intimidade com Deus esteja presente no silêncio e no ruído, na celebração e na espera, na vitória e na semente. Hoje, com reverência, declaro mais uma vez que o número 23 é memória viva das promessas do Salmo 23 em minha vida. Ele me lembra que o cuidado do céu não se limita a um momento, ele me acompanha todos os dias. Não apenas quando tudo vai bem, mas inclusive quando tudo parece nublado. Porque a bondade de Deus não é instável. Ela me segue, ela me cobre, ela me renova. E tua espada, Miguel, vai abrindo caminho para que essa bondade me alcance. Se houver alguma área da minha vida onde o inimigo tentou lançar confusão, finanças, emoções, relacionamentos, propósito, que agora tudo seja alinhado pela tua presença. Que tu organizes o que está fora do lugar. Que tu coloques limites onde eu permiti invasão. Que tu quebres as estruturas que me mantêm preso em padrões antigos.
e que tu estabeleças uma nova ordem espiritual em cada detalhe da minha existência. Por fim, São Miguel, visita as promessas que ainda estão em silêncio, aquelas que foram feitas no secreto, as palavras que ouvi de Deus quando ninguém mais ouviu, os sinais que carrego no coração e nunca compartilhei. Lembra-me que o céu não esquece, que o altar onde eu chorei continua de pé, que o jejum que fiz em silêncio ainda está diante de Deus, que os pedidos que fiz quando ninguém via ainda estão sendo levados diante do trono, e que tu, como guerreiro da promessa, estás a caminho, com espada em punho e missão selada. Ainda há águas a serem abertas, muralhas a serem derrubadas, promessas a serem lembradas. A jornada continua, e São Miguel segue à frente com a espada erguida e os olhos voltados para o trono. Ó São Miguel Arcanjo, defensor de todos os que clamam pela justiça divina, entra agora com tua espada flamejante nos ambientes que me cercam. Onde eu trabalho, onde moro, por onde passo. Se há alguma atmosfera carregada, que tua presença traga alívio. Se há olhares pesados, que tua luz os dissolva. Se há invejas lançadas em silêncio, que tua espada as anule. Tu és guardião não apenas da alma, mas também do ambiente em que ela habita. Por isso te peço, sela cada canto com paz, cada cômodo com presença, cada espaço com discernimento, que até os móveis carreguem tua unção, e que nenhuma presença estranha tenha permissão para permanecer onde o céu foi invocado. Assim como o Salmo 23 diz que o Senhor me conduz pelas veredas da justiça, que tu, Miguel, também me conduzas por caminhos limpos espiritualmente. Tira-me de lugares onde o mal se instala. Rompe com ciclos de convivência que adoecem. Fecha portas que mantêm um ambiente carregado de contendas, brigas ou confusões constantes. Que minha casa seja uma extensão do céu. Que quem entrar sinta leveza. Que quem morar comigo tenha paz. Que as paredes falem de cura. Que as janelas deixem entrar luz. E que cada canto seja marcado por tua vigilância incansável. Se você está pedindo por paz dentro da sua casa, escreva com fé. Minha casa pertence a Deus e está guardada por São Miguel Arcanjo. Sua palavra de fé transforma ambientes. Miguel, príncipe do céu, entra também nos bastidores da minha vida, nas conversas que não ouvi, nos julgamentos que não presenciei, nas palavras ditas quando eu não estava por perto. Toma para ti toda a injustiça. Levanta-te como defensor de quem tem sido atacado no oculto. Se tentaram me prejudicar por trás, que tua espada os silencie. Se plantaram mentiras com aparência de verdade, que tua presença revele. E se eu mesmo fui injusto sem perceber, mostra-me com clareza para que eu corrija meu caminho com humildade. Não quero viver em guerra, mas também não quero ser vulnerável diante das armadilhas. Por isso clamo, guarda minha retaguarda, defende meus flancos, ergue muralhas espirituais ao meu redor, e ensina-me a viver com vigilância, mas sem medo, com sabedoria, mas sem desconfiança, com firmeza, mas com compaixão. Que minha segurança venha do céu e não da minha força. Que minha defesa venha da verdade e não do contra-ataque. Pois quem tem o Senhor como pastor e São Miguel como guerreiro, pode andar em paz, mesmo em território hostil. O Salmo 23 declara que o Senhor me faz repousar em verdes pastos. Por isso, São Miguel, eu peço, me dá descanso verdadeiro, que eu não apenas durma, que eu descanse, que o meu travesseiro seja lugar de cura, que o meu sono seja regado pela paz. Tantas noites têm sido inquietas, com pensamentos acelerados, preocupações repetitivas, lembranças que não me deixam. Mas hoje eu declaro que o ciclo da insônia será quebrado, que a madrugada será devolvida ao seu propósito de restauração, que a noite será consagrada como território de paz. Se há presenças que me inquietam durante o sono, que sejam expulsas agora. Se há angústias que me acompanham até o travesseiro, que sejam dissolvidas na presença de Deus. E se há promessas que precisam ser sonhadas de novo,
Que os céus me revelem enquanto descanso. Que eu durma com a certeza de que os anjos estão de vigília. Que tu, Miguel, permaneces de pé, espada em punho, à porta da minha casa. Se você precisa descansar em paz novamente, escreva nos comentários com fé. Meu sono será leve, guardado por São Miguel e ungido pelo Salmo 23. Essa oração pode ser a resposta que muitos estavam esperando. Ó arcanjo incansável, entra também nos ciclos da minha vida, porque tudo que é de Deus se move em ciclos saudáveis, sem atrasos, sem repetições destrutivas, sem estagnação. Se estou preso em repetições de queda, frustração ou fracasso, corta esse ciclo com tua espada e abre um novo ciclo de crescimento, direção e cumprimento. Que cada estação traga seu fruto, que cada porta se abra no tempo certo, que cada promessa tenha sua hora, e que eu aprenda a fluir com o relógio do céu e não com a ansiedade do mundo. Que eu saiba reconhecer os sinais do novo tempo, que eu não me sabote por medo de avançar, que eu não me acomode por medo de tentar, que eu não viva preso ao que já não faz sentido. Se for para romper, que eu rompa. Se for para recomeçar, que eu recomece. Se for para deixar ir, que eu solte sem olhar para trás. Porque quem vive o Salmo 23 entende que há renovo em cada passo. E quem anda com São Miguel sabe que não existe batalha que valha mais do que a promessa. Hoje eu declaro mais uma vez com reverência e fé: o número 23 permanece como marca espiritual sobre minha jornada. Ele me lembra que a bondade e a misericórdia não me seguem por um dia, me seguem por todos os dias. E que essa fidelidade divina também se revela nos detalhes, no silêncio respeitado, no livramento que eu nem percebi, no favor que chegou sem alarde. Que esse número seja a lembrança viva de que a mão de Deus está comigo, sempre esteve, sempre estará. São Miguel, entra agora nos planos que ainda não foram realizados, aqueles que estão apenas no papel, na oração, no sonho. Dá-me sabedoria para tirar do papel o que o céu já aprovou. Dá-me estratégia para colocar em prática o que Deus já liberou. E se algo ainda precisa amadurecer, dá-me paciência para esperar. Que eu não enterre promessas por medo, que eu não adie o que já está pronto, que eu me mova no tempo certo, com a bênção do céu e tua espada protegendo cada passo. Estamos avançando, e o que ainda virá será revelação pura, cura profunda e libertação definitiva. O Salmo 23 segue pulsando. E São Miguel Arcanjo segue à frente. São Miguel Arcanjo, entra agora com tua autoridade no território das minhas finanças. Tu que és enviado do céu para guardar os propósitos de Deus, visita tudo o que está relacionado à provisão da minha casa. Se há portas que foram travadas por causas espirituais, por injustiças, por palavras de maldição ou por decisões impensadas, que tua espada abra caminho para a restauração. Que tudo aquilo que foi retido sem motivo justo seja devolvido com honra. Que o que me foi roubado, seja por pessoas, sistemas ou enganos, seja restituído em dobro. Tu não és apenas defensor de batalhas visíveis, Miguel. És também protetor do que sustenta a vida. O pão, o trabalho, o recurso. Assim como o Salmo 23 declara que o Senhor prepara uma mesa na presença dos meus inimigos, eu clamo por essa mesa. A mesa da dignidade, da fartura com propósito, da provisão sem escravidão. Que eu não viva correndo atrás do básico. Que minha vida financeira não seja marcada por escassez contínua, mas por equilíbrio e avanço. Que cada semente que plantei com lágrimas floresça no tempo certo. E que mesmo em tempos difíceis eu continue vendo a mão de Deus sustentando o essencial, abrindo portas inesperadas, multiplicando o pouco em muito. Se você está pedindo por libertação financeira, escreva nos comentários com fé. Minha provisão vem de Deus, e São Miguel abre os caminhos. Sua declaração pode liberar um mover sobrenatural sobre a sua casa. São Miguel, entra também nas decisões que envolvem recursos. Ensina-me a administrar com sabedoria, a planejar com visão,
a investir com discernimento, que eu não viva preso a dívidas por impulsividade, nem desperdice por orgulho, que eu compreenda que a bênção verdadeira não está no acúmulo, mas na direção. Livra-me das armadilhas disfarçadas de oportunidades. Guarda-me de parcerias que, embora lucrativas, afastam da paz. Que minha consciência financeira esteja alinhada com os valores do céu. Que eu viva com propósito, generosidade e responsabilidade. E se houver sobre minha história alguma palavra lançada de escassez familiar, hereditária ou espiritual, que ela seja agora quebrada pela autoridade do céu. Que tua espada corte maldições financeiras escondidas. Que pactos antigos, feitos com base no medo, sejam anulados. Que promessas frustradas que geraram traumas e bloqueios sejam saradas. Que o novo ciclo da abundância com propósito se inicie hoje. Porque quem caminha com o Senhor, como diz o Salmo, nada lhe faltará. E quem é guardado por ti, Miguel, pode avançar mesmo diante dos gigantes. Se essa oração está liberando fé sobre sua vida financeira, escreva com fé: nada me faltará, porque o Senhor é meu pastor e Miguel é meu defensor. Essa frase pode selar uma nova estação. Arcanjo do Deus Altíssimo, entra também nos caminhos profissionais. Se estou empregado, que haja crescimento com equilíbrio. Se estou desempregado, que portas sejam abertas com honra. Se estou empreendendo, que haja estabilidade, visão e aliança com o céu. E se estou confuso quanto ao próximo passo, que tua presença me traga clareza. Que eu não aceite qualquer proposta por desespero. Que eu não fique estagnado por medo de errar. Que minha profissão seja uma extensão do meu chamado. Que meu ofício não apenas me sustente, mas também abençoe outras vidas. Visita os projetos que iniciei e não concluí, as ideias que tive e engavetei, os convites que recusei por insegurança, os talentos que enterrei por comparação. Que tudo aquilo que foi paralisado por medo agora seja revivido com fé. Que eu entenda que o céu investiu em mim. Que dons não foram dados por acaso. Que sonhos não foram revelados para serem ignorados. Miguel, que tua presença traga de volta a coragem de tentar, a ousadia de começar, a sabedoria de prosseguir. Hoje eu declaro com reverência que o número 23 se tornou símbolo de aliança para mim. Aliança com o cuidado divino. Aliança com o favor invisível. Aliança com a provisão contínua. Ele é mais do que um número, é uma lembrança viva de que a bondade e a misericórdia de Deus não têm prazo de validade. Elas não expiram quando há crise. Elas não falham quando tudo parece impossível. Elas permanecem e continuam me cercando. E se houver medo em relação ao futuro, medo de não conseguir, de faltar, de fracassar, que tu, São Miguel, remova isso agora. Que tua espada corte os fios invisíveis do pânico financeiro. Que a ansiedade sobre o amanhã perca o controle. Que eu viva o dia de hoje com fé. Que eu me levante com coragem, me mova com propósito e descanse com confiança. Porque o Deus que começou vai concluir. E o arcanjo que me guarda permanece de pé. Visita também as fontes de entrada da minha casa, meu trabalho, meu salário, minha criatividade, meus contatos. Que nenhuma dessas portas seja contaminada por injustiça, desonestidade ou opressão. Que tudo venha com bênção e leveza. Que eu não precise sacrificar minha saúde, minha família ou minha fé para manter a casa de pé. Que haja equilíbrio em cada área e que a paz seja o selo de que estou no caminho certo. São Miguel, visita os sonhos financeiros que envolvem minha missão, projetos sociais, ajudas que quero prestar, vidas que desejo abençoar. Que meus recursos sejam sementes e não apenas segurança. Que eu entenda que prosperar é ter para repartir. Que quanto mais eu cresço, mais eu posso socorrer, ajudar, levantar. Que tu estejas à frente de tudo que construo e que nenhuma conquista me afaste da essência. Viver o propósito de Deus com gratidão. Ainda há territórios a conquistar, bênçãos a alcançar
e curas a viver. A próxima parte desta oração será um novo derramar do céu sobre sua vida. Que São Miguel siga à frente e a promessa de Salmo 23 continue pulsando em cada palavra. São Miguel Arcanjo, neste momento, convido tua presença para entrar na parte mais sensível da minha alma, meus relacionamentos. Toca com tua espada flamejante todas as conexões que fazem parte da minha história, aquelas que me aproximam do céu e também as que me afastam dele. Que tua presença revele quem foi enviado por Deus para me edificar e quem tem roubado minha paz, mesmo sem palavras. Que eu aprenda a discernir sem julgamento, a me afastar sem rancor e a permanecer onde há propósito, não por carência. Quantas vezes me vi cercado por vozes, mas ainda assim me sentindo só. Quantas conversas me deixaram ainda mais ferido. Quantas alianças que pareciam bênção se revelaram laços que me aprisionaram. Por isso clamo, Miguel, liberta-me das amarras invisíveis dos relacionamentos tóxicos, das promessas vazias, dos ciclos repetitivos. Que a tua espada espiritual corte laços que não vêm do céu, que tua luz revele o que está escondido nas intenções, e que minha paz nunca mais seja o preço que pago por manter aparências. Se essa oração está tocando alguma área do seu coração, escreva com fé nos comentários. São Miguel, ilumina minhas relações e guarda meu coração. Esse ato de fé pode ser o início de uma cura silenciosa e duradoura. Assim como o Salmo 23 me faz lembrar que o Senhor unge minha cabeça com óleo e faz meu cálice transbordar, eu peço que o óleo da cura toque cada memória afetiva ainda ferida. São Miguel, visita os relacionamentos do passado que ainda me sangram por dentro. As amizades que foram rompidas sem explicação. Os amores que deixaram cicatrizes profundas. As ausências que ecoam no silêncio. Tua presença, Miguel, pode restaurar a dignidade, trazer o perdão e fechar o que ficou em aberto. Que o que não teve fim justo tenha ao menos um encerramento em paz no meu espírito. Visita também, Arcanjo do céu, os vínculos familiares. Se há brigas que se arrastam por anos, que tua presença abra o caminho da reconciliação. Se há afastamentos dolorosos, que tua luz aqueça o reencontro. Se há injustiças cometidas no seio da família, que tua espada intervenha com equidade. Que o nome de cada parente, mesmo aquele que me fere, seja colocado no altar de Deus. Que o céu se encarregue de curar o que minha razão não consegue explicar. Que a minha linhagem seja marcada por restauração e não por divisão. São Miguel, olha também para o futuro, para os relacionamentos que ainda não surgiram, mas que fazem parte da promessa. Se existe uma aliança celestial sendo preparada, que eu esteja pronto para recebê-la. Que eu não confunda carência com direção. Que eu não aceite menos do que Deus escreveu por medo da solidão. Que meu coração esteja protegido, mas não fechado. Aberto ao novo, mas guiado pela paz. E que tu estejas à frente de cada nova ligação, selando com o céu aquilo que o mundo não pode destruir. Se essa parte falou ao seu coração sobre laços que precisam ser curados ou fortalecidos, escreva nos comentários com fé. Meus relacionamentos estão nas mãos de Deus e guardados por São Miguel. A força da palavra liberta o invisível. Hoje, recordo com reverência que o número 23 não representa apenas um versículo, ele é um lembrete vivo da minha trajetória sob o cuidado do Altíssimo. Ele me lembra que não estou só, que mesmo quando fui abandonado, o céu permaneceu. Que mesmo quando fui rejeitado, o amor de Deus me envolveu, que mesmo quando fui traído, o Espírito me sustentou, e que tu, São Miguel, nunca deixaste de lutar por mim nos bastidores da minha história. E se houver em mim alguma culpa por relacionamentos fracassados, que tua espada também corte esse peso. Que eu pare de me culpar por coisas que já entreguei a Deus. Que eu me perdoe por não ter sido perfeito. Que eu entenda que alguns laços precisavam mesmo terminar para que a promessa pudesse se cumprir. Que a cura alcance também minha autoestima, minha identidade, minha voz.
Que eu volte a me ver com os olhos do céu, não como alguém quebrado, mas como alguém sendo reconstruído. Ó Miguel, príncipe da paz em meio às guerras internas, visita ainda hoje os relacionamentos que parecem perdidos. Mostra que para Deus não existe distância que Ele não possa atravessar. Que Ele une o que o tempo tentou separar. Que Ele cura o que a vida tentou destruir. Que Ele ergue de novo aquilo que parecia irreversível. E que, se for da vontade dEle, até o que morreu pode voltar à vida com maturidade, graça e direção. Estamos chegando a um ponto profundo da oração, onde o céu toca o que é íntimo e o invisível começa a mudar. Na próxima parte, São Miguel avançará em áreas onde há necessidade de libertação espiritual e emocional. São Miguel Arcanjo, agora clamo por tua presença nas profundezas do meu ser, onde as dores se escondem em silêncio. Visita as feridas que não sangram por fora, mas consomem por dentro. Aqueles traumas não resolvidos, as decepções engolidas com esforço, as palavras que recebi e me marcaram como lanças invisíveis. Tu, que és guerreiro do céu, entra nos territórios sombrios da minha mente e acende tua luz, dissipando os pensamentos negativos que insistem em retornar. Que tua espada, cheia de fogo celestial, corte as raízes da ansiedade, do medo constante, do desânimo que sufoca o meu ânimo. Assim como o Salmo 23 me faz lembrar que mesmo no vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Eu me posiciono agora em fé, declarando: eu não estou só neste vale. O céu me acompanha. E tu, Miguel, estás aqui como sentinela da minha alma. Guarda minha mente, principalmente nas madrugadas em que tudo parece ruir. Guarda meus pensamentos para que eu não seja vítima das próprias dúvidas. Que eu durma em paz, acorde com clareza e caminhe com estabilidade. Se você tem passado por guerras internas e precisa de paz, escreva com fé nos comentários. Mesmo no vale, o Senhor está comigo e Miguel me guarda. Esse ato de fé tem o poder de trazer luz onde há escuridão. Entra também, São Miguel, nas batalhas espirituais que eu nem consigo perceber. Se há opressões que me cercam, vozes que me acusam, ataques espirituais que roubam minha energia e drenam minha alegria, que tua presença, agora, crie um escudo ao meu redor. Que os laços da escuridão sejam quebrados, que toda seta do maligno perca o rumo, que toda tentativa de perturbar minha paz seja anulada pelo poder de Deus. Que a tua espada flamejante trace um limite. Daqui para dentro, só entra o que é de Deus. Miguel, muitas vezes lutei sem entender contra o que lutava. Me senti cansado, sem forças, mas sem motivo aparente. Hoje entendo que há guerras invisíveis acontecendo, e eu estava tentando vencê-las com armas humanas. Mas agora eu te chamo, príncipe do exército celestial. Toma a frente da minha batalha. Vai à frente da minha mente, da minha alma, do meu corpo. Entra onde o mal tentou se infiltrar. Fecha as brechas. Cala as vozes da escuridão. Que somente a voz de Deus ecoe dentro de mim. Se essa oração está trazendo discernimento para o que você vive, escreva nos comentários com fé. O céu luta por mim, e eu descanso em Deus. Suas palavras têm poder. Visita também, Miguel, a minha saúde física. Aquilo que médicos não conseguem explicar. Aquilo que exames não mostram. Aquilo que parece pequeno, mas afeta toda a minha rotina. Se há alguma raiz espiritual por trás de enfermidades recorrentes, que ela seja arrancada agora. Se há cansaço que não se justifica, dores que surgem sem motivo, bloqueios que se manifestam no corpo, que tudo isso perca a força diante da tua autoridade. Que meu corpo seja templo curado, restaurado, alinhado com o céu. Assim como o Salmo 23 declara que unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda, eu te peço, unge também minha saúde com óleo de renovo. Que o cálice do meu vigor transborde. Que meus dias não sejam marcados por sobrevivência, mas por vida plena. Que eu me levante com ânimo, que eu me alimente com alegria, que eu ande com firmeza,
Que cada célula do meu corpo seja visitada pela cura de Deus e que a paz se instale até nos menores detalhes. São Miguel, guarda também minha fé. Não permitas que ela se apague nos dias de dor. Que eu não me afaste de Deus por causa das provações, mas que me aproxime ainda mais. Que minha fé cresça no vale, floresça no deserto, resista na tempestade, e que eu nunca esqueça que não luto sozinho. Que há batalhas que se vencem com silêncio, outras com oração, mas todas com tua presença ativa ao meu lado. Hoje, com reverência e humildade, declaro mais uma vez que o número 23 representa mais que uma citação bíblica. Ele é um lembrete profético de que mesmo nas situações mais sombrias, Deus prepara um caminho, unge com seu óleo e garante que bondade e misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E quem é guardado por ti, Miguel, caminha com essa certeza no coração. São Miguel Arcanjo, obrigado por estar comigo até aqui. Ainda que eu não veja, sei que há movimentações espirituais acontecendo agora. Sei que há laços sendo desfeitos, portas sendo abertas, curas acontecendo. Meu espírito já sente a leveza. Meu coração já percebe a mudança. A paz está chegando e eu escolho confiar. A próxima parte será a conclusão desta jornada espiritual. Prepare seu coração. Uma bênção final está sendo liberada, e ela trará selamento, proteção e direcionamento para os próximos passos da sua vida. São Miguel Arcanjo, agora nos aproximamos do fim desta oração, mas não do fim do que o céu está fazendo, porque o que começou com clamor, termina com vitória. O que foi iniciado com dor, agora é selado com cura. E o que parecia perdido, Deus está restaurando. Te agradeço, Miguel, por cada território que visitaste comigo ao longo dessa oração, por cada lembrança curada, por cada laço cortado, por cada pensamento restaurado. Foste fiel, estiveste presente, e tua espada abriu caminhos onde antes só havia muralhas. Assim como o Salmo 23 encerra com a promessa de que habitarei na casa do Senhor por longos dias, eu profetizo sobre minha vida habitação permanente na presença de Deus. Que minha casa seja extensão desse santuário. Que minha mente continue ancorada na paz que excede todo entendimento. Que meu espírito permaneça sensível à voz do céu. E que tua presença, São Miguel, continue cercando cada passo, cada escolha, cada novo ciclo que se inicia a partir daqui. Se você sentiu a presença de Deus durante esta oração, escreva com fé nos comentários. Minha vida está selada pelo céu, e Miguel caminha comigo. Que sua declaração confirme no espiritual aquilo que foi liberado sobre sua história. Arcanjo da Justiça Divina, agora coloco diante de ti tudo aquilo que ainda não falei, mas que meu coração carregava. As dores que não tive palavras para expressar, os medos que nem eu mesmo entendia, as perguntas que ficaram sem resposta e os sonhos que guardo em silêncio. Tu conheces o que vai além da superfície. Por isso levo ao teu altar o que não coube nas palavras, e confio, tu levarás ao trono de Deus cada súplica, cada lágrima, cada expectativa. Que esta oração se torne um marco. Que ela fique registrada no céu como um dia em que houve mudança, um divisor de águas, um corte na linha do tempo. O dia em que o céu tocou a terra e algo se transformou para sempre. Que minha fé seja renovada, minha visão ampliada, meu espírito fortalecido, que as correntes caíram, que os muros ruíram, que as travas se romperam, que a esperança voltou, e que o número 23, mencionado com fé ao longo desta oração, seja mais do que um símbolo. Que ele represente esse novo ciclo, de paz que excede, de graça que transborda, de misericórdia que persegue. Porque 23 me lembra que o Senhor é meu pastor, e que nada, absolutamente nada me faltará. Hoje eu recebo, com gratidão e reverência, tudo o que foi liberado nesta oração.
Recebo cura, recebo libertação, recebo direção, recebo leveza, recebo perdão, recebo recomeço, recebo coragem para seguir e recebo paz, aquela que o mundo não entende, mas que guarda o coração. Que esta paz, selada com tua espada, São Miguel, permaneça sobre minha vida, hoje e para sempre. E agora, com carinho, faço um convite especial. Se essa oração falou ao seu coração, inscreva-se no canal Oração a Deus e ative o sininho para receber as próximas orações. Aqui, cada palavra é feita com fé, cada clamor nasce no altar e cada vídeo é uma ponte entre você e o céu. Se desejar dar um passo a mais, torne-se um membro do canal. Além de apoiar este ministério de oração, você também terá acesso antecipado a conteúdos especiais. Sua presença aqui é uma bênção. Juntos, formamos uma corrente de fé que atravessa fronteiras. Finalizo declarando: Miguel segue à frente. O céu permanece em movimento. E você agora carrega sobre si o selo da proteção divina. Amém.